Felps, por que você não participa da RPG do Cellbit? Ah, mano, é muito ruim. Eu nunca participaria da RPG do Cellbit, mano. Nunca, na minha vida. Eu acho muito ruim mesmo. Eu não vou, não quero. Nunca vou participar. O que ele falou? Repete! Repete pra ver se tem coragem! Repete pra você ver se não vai tomar uma sopa! Olha esses caras, velho. Olha esses caras, mano. Essa abertura.